Anjo da Guarda. Opa! Tira a mão. Isso era a suíte presidencial. 12 mil euros a diária. Vamos ver como ela é. Tá bom, então. Vamos lá. Fantástico. Nina. Não, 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 não. Consegue me pegar, velho? Como é que é, velho? Maneiro. É um MacBook Pro. Eu entro nele depois. Não! Volta aqui. Quem é o responsável por essa porcaria? Foi você que fez? Nós pedimos no ponto, não essa coisa sanguinolenta! Toma! Eu deveria quebrar todos os seus dentes! Você quer brincar comigo? Sim. Cadê o computador? Estava na mesa. Não está mais. Na mesa da sala de jantar. Eu tenho certeza, aquela grande. Eu estou sentado nela e ele não está aqui. Ali, onde fica, onde tem o uísque. Está ali, eu tenho certeza absoluta, eu vi. Ele estava aberto. Suba aqui agora. Sim, estou indo. Eu poderia ter atirado. Ele está morto? Droga, era um menino. Droga. Que droga! Que idiota! Que droga! Que droga!
Tire os sapatos, as roupas, tire tudo. Eu cuido disso. E a cueca? Pode ficar com ela. Estamos transmitindo ao vivo do local onde o proeminente industrial Thomas Baker matou a tiros o auxiliar de cozinha Tony Santer. Em legítima defesa, pelo menos segundo disse o próprio Baker ao ser detido. O chefe de segurança de Baker, Nicholas Wolf, ex-major da Legião Estrangeira, também foi detido. Wolf dirige uma empresa de segurança pessoal com 57 empregados há 5 anos. Thomas Baker tem porte de arma. Aliás, ele não só pode portar uma arma, como essa arma pode estar carregada em público. Algo muito incomum neste país. Thomas Baker fez grande parte de sua fortuna como negociante de armas, vencendo licitações de bilhões de dólares no mundo todo. Apesar de seu estrondoso sucesso, ou por causa dele, sempre se ouviram rumores sobre movimentações ilegais de dinheiro e propinas aos milhões. Thomas Baker foi manchete mais uma vez por negociações dúbias de armas. Também já se especulou quanto a possíveis ligações com BND. O Serviço Alemão de Inteligência. Sabemos que ele doa milhões a diversas entidades todos os anos. Thomas Baker sempre foi tido como extremamente generoso para o povo e o governo russo. Thomas Baker está aqui. Baker é um dos mais destacados executivos alemães. Vou ter que voltar pro orfanato? Nina, eu temo que não haja outra saída a longo prazo. Você não tem guardião. Mas por hora, vamos encontrar um lugar novo para você ficar. O que acha? Não sei. Só não quero voltar pro orfanato. Eu achei incrível você resolver depor. Tony era o único que me apoiava. E agora ele está morto. Eu sinto muito, Nina. Imagino como isso foi terrível para você. Quer comer alguma coisa? Está bem. Então te vejo daqui a pouco, tá bom? Perdi alguma coisa? Nada. Nós começamos agora. Você foi ao banheiro e... Meu cliente não tem comentários no momento. Ele não quer dar a versão dele dos fatos que levaram aos tiros? Isso mesmo. Certo. Então, quando os policiais presentes à cena o interrogaram, você disse que... Eu estou falando chinês? E sem dúvida já sabe que os policiais na suíte do hotel acharam uma testemunha que descreve a sequência dos fatos de modo bem diferente. Ela diz que o Tony Santer estava desarmado. Agora eu pego o desgraçado. Eu exijo acesso imediato aos arquivos. Nesse inteirinho, meu cliente não tem comentários. Foi legítima defesa? Meu cliente não tem comentários. Nós temos alguma coisa? Enquanto tivermos a testemunha, nós temos um caso. Quer mesmo vê-lo no tribunal? É o que eu quero. E também quer manter o seu emprego? Ah, sim. Sua testemunha é uma menina de rua com uma ficha criminal do tamanho de um braço. E sabe por que ela está nas ruas? Ela é órfã. Porque não consegue uma família idiota o suficiente para ficar com ela. Duas famílias adotivas já a devolveram. Ela já roubou vários carros e também foi passear com eles. Ela é violenta. Veja, duas agressões físicas ao diretor do orfanato, agressão verbal, pichações. Ela fugiu do orfanato há 3 semanas. Escola? Esqueça. A lista não tem fim. Quer que eu continue? O fato dela ter problemas com a lei não é relevante para a credibilidade dela. Meu cliente tem uma testemunha. Que é paga por ele, não é mesmo? E meu cliente é um cidadão responsável, ao contrário da sua testemunha, e ele... Ele tem muito a esconder. Pare agora mesmo com essas insinuações. Esta não é a primeira vez que você tenta se dar bem à custa do Sr. Baker. Faça o seu trabalho e libere o meu cliente imediatamente. Ele não oferece risco de fuga. Mas oferece risco de obstrução e eu sei fazer meu trabalho. Sei quando alguém mente e sei quando fala bobagem. Ah, eu achei que esta conversa era nível profissional. Eu falei com a garota há mais de 3 horas e ela está contando a verdade. As declarações dela são detalhadas e precisas.
Senhora Miller, imagine a sua órfã no banco de testemunhas, hein? Será uma tortura para a pobrezinha. Quer mesmo fazer isso? Vamos acabar com ela. Faremos ela parecer menos confiável do que já é. Se isso for possível. Para sua informação, pedi ao juiz que negue fiança. Seu cliente será preso hoje mesmo. Por que eu continuo aqui? O juiz do caso concedeu o pedido de Sarah Miller. Ela de novo. Telefone. Faulkner? Carl. O juiz do caso negou o pedido de fiança. Não tem problema, estou esperando ele retornar. E quanto a tal Miller? No momento, o caso é dela, Thomas. Mas eu estou nisso. E a testemunha pode ser comprada? Isso vai ser difícil. Como assim? A garota está na proteção à testemunha. Por que eu ainda não sabia disto? Certo, cancele isso. Não posso. É questão exclusivamente policial. E agora? Thomas. Não me venha com essa, Carl. E agora? Eu não posso fazer nada. Ah, Carl. Alguma coisa? Por favor, só mais uma pergunta. Silêncio! Seus abutres! Eu vou dizer uma coisa. Eu sou totalmente inocente. E prestem atenção. Se essa coisa toda, essa farsa, chegar a ir para o tribunal, eu vou olhar a testemunha nos olhos. Aí então veremos quem vai desviar o olhar primeiro. O senhor vende armas na Turquia? Sim, com licença do governo federal. Senhor Baker, como é a história do caso do Spencer? Senhor Baker, o senhor se vê como um assassino? Não, eu me vejo como um homem livre, mocinha. Para a CNN Internacional, por que estava armado? Porque eu tenho esse direito, seu retardado. O país me pertence, seu idiota. Sem comentar agora, senhor Baker, só uma informação. Senhor Baker, por favor. Fecha a droga da porta! Calma, calma! Calma, calma, calma! Vocês estão trabalhando muito bem, agora chega disso. Canalha nazista! Agora o que vai ser deste país? Com licença, eu procuro leite sem lactose. Eu nunca ouvi falar. Não conhece leite sem lactose? Tem de soja e tem desnatado. Eu preciso sem lactose. Não. Você nunca ouviu falar? Eu nunca ouvi falar. Sim. Sou eu. Está adiantado. Senti saudades. Qual o código? Abra a maldita porta. Trouxe o leite? Abra a porta, por favor. Você trouxe o leite? Legal. Oi, Nina. Isso é leite desnatado. Era o que tinha. Era isso ou então queijo? Credo, contém lactose. Sabe como reajo à lactose? Tenho a maior disenteria. Passo a noite no banheiro. Então não toma. Ah, tá.
E como fica o meu latte macchiato? Eu quero um. E Léo, cubra a arma com o casaco e embaixo da camisa. Ela é só uma criança. É. Don Marcel. Abby? Onde é Helena? Unter der Dusche. Für dich. Tô dizendo, ela está lavando o cabelo. Acho que está afim de você. Léo. É verdade. Aconteceu alguma coisa de novo? Ela teve uma crise de choro. Depois se trancou no banheiro e não queria mais sair. Foi quando tirei a fechadura. Por isso, pode dar uma espiadinha. Léo. Nossa, já estou sentindo. Oi. Chegou cedo. Eu estava entediado em casa. Feliz aniversário. Obrigado. Eu não disse? Seu porco velho. Muito prazer, Steiger. Olha, eu posso te fazer uma pergunta? Quem você pensa que é? Na primeira chance que você tem, só faz besteira. Você é um velho que tem uma cara esquisita. Eu não trabalho pra você, entendeu? Não trabalho. O que é que você tá vendo? TV. Você não é meu patrão. Cai fora daqui. Ah, então é o nome disso aí? Vai. Eu posso ver com você? Você não quer viver nervoso, não é? É um país livre. Numa atitude surpreendente da promotoria, o executivo Thomas Bakker e seu chefe de segurança, Nicholas Wolfe, sob custódia pelo tiro fatal no funcionário do hotel, foram soltos. O promotor disse que, devido à falta de provas, não havia motivos para manter os dois homens detidos por mais tempo. Carl, que tipo de provas novas? Porque eu não sabia disso. Tiraram duas testemunhas da manga. Havia duas garotas de programa que Bakker não quis mencionar antes. São garotas de programa? Sim. Algo mais? Não. Vai ser divertido em casa. Ah, tem uma surpresa pra você na geladeira. Esconda a arma, por favor. E voilà. E o que é isso? O que você acha que é? O Léo fez pra você. O Léo sabe cozinhar? A Nina o ajudou. Nós conversamos bastante. E o que é que ela disse? Ela falou muito sobre o Tony e... que ela estava quase se apaixonando pela primeira vez. E que a mãe dela sempre fazia ela prometer que não se drogaria, coisa que ela fazia. E por isso ela tá sozinha. E que o diretor do orfanato batia nela e quando ela se defendia, era castigada. Essa menina tem muita bagagem. Oi, amor. Onde você tá? Indo para o carro. Já estou chegando. Que bom. Você foi ao médico? Eu fui. E? Deixa de mistério. Eu conto quando você chegar. Não, conte agora. Eu amo você. Eu também te amo. Vamos, fale. Vamos ter um bebê? Sim ou não? Sim ou não? Sim. Sim? Sim. Menino ou menina?
Ainda não dá pra ver. Isso não importa, não é? Desde que seja menino. Léo, está tudo bem? Léo! Léo! Alô, eu estava falando com meu marido, então... Obrigado. Por quê? Pelo bolo. Foi ideia do Léo. Insulina. Nina, está na hora de novo. Eu tomo depois. Não, toma agora e depois cama, tá bom? Nina. Depois. Nina, se você não for dormir, eu não posso dormir e eu estou cansada. Mas não quero deitar ainda. Não consigo dormir mesmo.
Sangue. Ah, não. Não olha, Nina. Não olha. Eu vou tirar você daqui. Fica atrás de mim o tempo todo. E segura no meu cinto, tá bom? Vamos andar juntos. Um passo meu. Um passo seu. Esquerda, direita. Esquerda, direita. Tá bom? Sim. Agora você fica à minha direita. Entre eu e o prédio, tá bom? Sim. Henry, é o Max. Nós fomos descobertos. Atacaram a casa. E a Helena morreu? Não. E a garota? Ela está comigo. Leve-a a um segundo local. Eu te encontro lá. Henry, você não me ouviu? Eles atacaram a casa. Nós temos um delator. Leve ela para o segundo local. Lá veremos o que fazer. Não vou levá-la a nenhum lugar recomendado pelo seu departamento. Você pode ir à estação do metrô da Ópera em uma hora? Tá bem, eu estarei lá. Ótimo. Mais uma coisa. A Nina precisa de insulina. Por que esse homem está solto? Ele matou o Tony. Como pode? Provavelmente ele tem bons contatos. Vamos agora. Não quero mais andar. Não posso. Você está indo muito bem até agora. Eu posso me enganar sozinha. Eu não estou enganando você. O que eu fiz de tão bom? Segurei no seu cinto? Eu só estava lá. Eu não fiz nada. Eu só fiquei vendo aquelas pessoas morrerem.
Não era para ser seguro no esconderijo? Na verdade, sim. Se me acharam lá, vão me achar em qualquer lugar. Não vão? Não, se você se levantar e vier comigo. Eles vão me achar e vão me matar. Ninguém vai matar você. Mas tentaram. Mas não conseguiram, não é? Helena está morta. Se você desistir agora, ela não vai voltar à vida. Ela teria morrido em vão. E se eles balearem você? Isso não vai acontecer. Você é a prova de balas? Não, mas eu já fui escoteiro. Engraçadinho. Nina, eu prometo que vou cuidar de você. Está segura comigo. E se alguém tentar chegar perto de você, eu mato. Desculpa. Um pouquinho mais. Agora precisamos de um carro. Viu só isso? E eu nem precisei falar abracadabra. Eu preciso do seu carro. Abra! Eu estou avisando, eu sou faixa preta. O celular. Por favor, eu tenho família. Eu ainda preciso do carro. Vai por ali. Vai. Quantos anos você tem? Quantos você acha? 50. 50? Eu tenho cara de 50? Tem. 48, no mínimo. Antes de você, eu parecia ter 26. Não mesmo. Eu só posso dizer que sinto muito. Você trouxe insulina? Só uma. Não tinha mais. Eu vou aplicar a injeção nela, então falamos. Eu faço isso. Tem certeza? Sim. Quem sabia do apartamento? Quantas pessoas? A minha equipe e a promotoria. A promotoria? Ela é testemunha deles, pertence a eles. Eu vou achar e acabar com o vazamento. Não tem como. Você não sabe quem é do Baker. Esqueça a proteção policial e me deixa cuidar disso. Não mesmo. Eu escolho a equipe e sumo do radar. Isso não funciona assim. Henry, nós temos um delator na equipe. Exatamente. Houve uma quebra de segurança e você faz parte dessa quebra. Dois policiais morreram, mas você está vivo. Tem que haver uma investigação. Como assim, dois policiais mortos? Helena e Léo. Léo? Eu lamento. Max sabia que ele ia ser pai? Vá para casa e descanse. Amanhã o seu dia vai ser duro. Sabe como é o processo? Não posso mantê-la na ativa. Você não é mais responsável pela menina. Começamos do começo com uma equipe nova e não contaminada. Henry, pensa no que você está falando. Confie em mim. Num momento, eu só posso confiar em mim mesmo. Isso quer dizer? Significa que eu não vou para casa. Faça o que eu disse. Ela vai para a delegacia comigo. Não, você não vai. Como? Eu não vou deixá-la sozinha. Você pode vir junto, mas depois terá que se despedir dela e a partir de amanhã não está mais na equipe. Vamos, Nina, vamos embora. Nina, venha para cá, atrás de mim. Nina, por favor, por sua própria segurança. Nós vamos embora, obrigado pela insulina. Max, eu não posso permitir isso. Peça. Max, não seja idiota. Vai ser preso por isso e não vou poder te ajudar. As algemas.
Henry, você não devia beber em serviço. Max, pare. Isso é loucura. Max, se fizer isso, terei que pedir um mandado de prisão por sequestro de uma testemunha. Eu sou o chefe de polícia. Alô? Chefe, encontramos o carro roubado. Deixa eu adivinhar, estacionado perto da ópera. Isso mesmo. Mande alguém vir me buscar e traga um alicate. Aí, grandão, leva um alicate, rápido. Qual é, Tarzan? Você tomou bola demais? Vai lá, fortão. Vaza daqui, vai. E tira essa coisa da boca, imbecil. Sete pessoas morreram num terrível banho de sangue em Berlim. Entre os mortos estão dois detetives da polícia, Helena K. e Leo S. Os moradores falaram de um tiroteio pesado e uma grande explosão na casa. Nossos repórteres descreveram a cena como uma zona de guerra. Onde ela está? Eu não sei. Como assim? Eu não sei onde ela está. Sei que está viva e sei com quem está. Mas não faço ideia de onde esteja. Então não foi encontrar com eles? Ele levou a menina embora. Como deixou ele ir desse jeito? O que eu podia fazer? Atirar nele? Eu tentei isso, mas ele tomou a minha arma. E eu não sei lutar com Kung Fu. Mas quem é ele? Ex-KSK. Altamente condecorado. Agora acha que é o John Rambo. John Rambo? Rambo. O cara dos filmes. Sylvester Stallone. Adrian! Ele tem nome? Aqui. Max Fischer. Que confusão. Algum problema? Não, nenhum. Eu quero saber tudo o que há para saber sobre o Max. Se ele levou uma multa de trânsito em Cabul, eu quero saber. Se ele atropelou um macaco em Kunduz, eu também quero saber. Eu quero que circulem fotos da garota em todas as viaturas, em todos os hotéis e também em todos os motéis. Eu quero toda a clínica, centro médico, farmácia, hospital monitorando o estoque de insulina. E se eu descobrir um bueiro nessa cidade onde vocês não olharam, vão se ver comigo. Mas primeiro, revistem a casa dele. Sem luz. Polícia. Tem uma mensagem, Max. Oi, tudo bem? Sou eu, Lily. É aquele dia do ano de novo e pensei em você. Espero que esteja bem. E que esteja salvo. E inteiro. E também desejo que esteja feliz. Eu estou super bem, super ocupada. Feliz aniversário. Vamos. Right, yeah, 23-4.
O apartamento está vazio. Como vazio? O endereço é esse, mas ele não mora lá. E onde ele mora? No mesmo prédio, um andar acima. Tá brincando, né? Uh-uh. Chefe, isso vai te matar um dia. Fica no meu lugar um dia e depois a gente conversa. Eu entendi. Restaurante. Quem era aquela mulher? Uma velha amiga. Não brinca. Sua namorada? Ela foi, mas faz um tempo. E tem uma foto dela? Eu não ando com fotos por aí. Por que não? Ela não é mais a sua namorada, então? Não. Mas você gostaria que fosse? Isso não vai acontecer. Ela te ligou. Talvez ela queira voltar. Não vai acontecer, porque eu sou gay. Isso era para ser engraçado? Porque não é. É criancice. Toma seu shake. 50 anos e não tem namorada. Eu não tenho 50 anos. Logo terá. E o que sua família acha disso? Eu não tenho família. Isso é sério? Uhum. Você não tem família? O meu pai morreu quando eu era menino e minha mãe não casou de novo. E ela morreu quando... Meine Mutter hat so viel getrunken und Drogen genommen. Da haben sie mich hier weggenommen. Um dia me ligaram para avisar que ela tinha morrido. Então nós somos dois órfãos solitários na noite. Você acredita em paraíso? Como assim? Tipo que tem alguém lá em cima olhando por nós. Sei de muita gente que não tem ninguém lá em cima olhando por elas. E você? Antes, quando eu era pequena, a minha mãe dizia que toda criança tinha um anjo da guarda. Viu só? Talvez você seja meu anjo da guarda. Você pode me ensinar a usar uma arma? Você está brincando? Não. E então? Não. Vou ao banheiro. Eu sei fazer sozinha. Oi, o que vão querer? Dois cafés. Ah, que ótimo. Mas que droga. Aqui está. Localizando procurados. Ah.
Toma. Obrigada. Quanto deu? 16:40. O que aconteceu? Foi um babaca. Um bêbado idiota. Me deu um soco no meio da cara quando eu ajudava a entrar no carro. Foi de propósito? Não, ele estava bêbado. Que droga! Isso aqui não quer parar de sangrar. Tem que inclinar a cabeça para trás e apertar o nariz com os dedos. Assim. 25. Obrigada. Obrigado. 25, 30, 50, 100. Aqui está. Isso é vômito? Onde? É vômito. Ai, que nojo. Não, tem que manter os dedos no nariz ou não para. Eu cuido disso. Preciso ir. Tchau. Tchau. Nina, o que está fazendo? Garota, saia. Nina, sai da frente. Largue a arma. Nina, sai daí. Não. Saia daí. Eu não quero atirar nela. Mas eu atiro se precisar. Não. Mas que merda. Eu mandei você largar a arma. Larga a arma. Garota, vem atrás de mim. Vai logo. Max, por favor, não atire. Max, por favor. O seu colega não está ferido. Só está desmaiada. Só isso. Põe a arma devagar no chão e a garota e eu saímos. Você não vai sair. Por favor, faça o que ele disse. Por favor, ou ele atira em você. Eu estou ficando sem tempo. Fica atrás de mim. Max, não faça nada para ela, por favor. Max, não atire. Max! Eu falei para você largar. Nina, venha para cá. Não, não atire. Max, por favor. Ele não é bandido, por favor! Não!
Você pediu o serviço de limusine do Hood? Cá estou, reservei meu melhor modelo e os melhores lugares para vocês. Infelizmente, são no porta-malas. O champanhe acabou. Não está falando sério. Estão fazendo bloqueios na cidade toda. Não posso entrar aí, tenho claustrofobia. Vamos. Tá tudo bem? Não. Nós vamos respirar juntos, tá? Bem devagar, com toda a calma. Vai ficar tudo bem. Pensa numa coisa boa. Vai ficar tudo bem. Vai ficar tudo bem. Droga. Que foi? Polícia. Max, tem que parar. Vamos parar, tá bom? Mas você tem que ficar quietinho. Eu vou pôr minha mão com cuidado na sua boca. E nós vamos respirar juntos com calma, tá bom? Bem devagar. Eu vou pra costa, pra praia. Você quer ir comigo? Eu nunca vi o mar. Você nunca viu o mar? Então nós vamos juntos assim que isso acabar, tá bom? Policiais rígidos são moles como gelatina. Boa noite. Eu estava correndo? Não está usando o cinto. Ah, isso quebrou hoje de manhã. É. Você ultrapassou numa linha contínua. É mesmo? Uhum. Ah, me desculpe. Eu não vi. Sabe, eu não enxergo bem sem meus óculos. Como é que é? Sem meus óculos, eu sou cego como um morcego. Habilitação e documentos do carro. Sabia que você ia pedir isso. E acredite ou não, minha habilitação venceu há uma semana. Eu já pedi uma nova. Sai do carro agora. Devagar. Ei, era brincadeira, tá bom? Saia do carro. Desculpe, mas eu não posso sair. Saia do carro agora. Eu não posso sair. Vai sair desse carro agora e devagar. Olha, eu não posso mesmo. Dá uma olhadinha aqui pra você ver. Olha. Ah, desculpa. Não deu pra ver isso daqui. Não é sua culpa, mas olha, eu tenho um problema. Eu tenho muito que ir ao banheiro e eu não tô com a minha cadeira aqui. E eu não posso ir no banheiro público. Então, se eu queria chegar logo, se o senhor puder me liberar, eu poderia chegar um pouquinho mais rápido. Sem problema. Tenha uma boa noite. Muito obrigado. Ei! Abra aqui, por favor. Ué. Esquece isso. Tudo bem. Não tá fechado direito. Então feche. Muito obrigado. Tenha uma boa noite. Obrigado, boa noite. Tchau. Ele não tem pernas. Não tem pernas. Rapaz, foi quase. Passou bem perto. Eu adoro isso, cara. Adoro. Adoro isso. Seu amigo é louco? Um pouco. Entrem e fiquem à vontade. Eu vou guardar o carro, já venho.
Senhor Baker, o comércio de armas é uma paixão sua? Senhor Plasberg, todo país do mundo tem o direito de se defender. Cada um desses países reclamará tal direito. E cada país quer adquirir armas mais confiáveis, modernas e, principalmente, mais eficazes, se esse país tiver meios para pagar por elas. Isso gera uma demanda enorme. Nós satisfazemos essa demanda e, ao fazer isso, criamos empregos e segurança. O senhor se importa com o que acontece com essas armas? Segurança é como... água. É uma necessidade. A minha pergunta foi, o senhor se importa com o que acontece com essas armas? Sim, me importa. Mas não sou responsável por isso. Veja bem, se você vende um martelo, alguém pode ser morto com ele. Se você vende um carro, uma criança pode ser atropelada por ele. Você gosta de biscoito? O Rudy sempre tem biscoitos ótimos. Então, quer biscoito ou não? Não, obrigada. De onde conhece o Rudy? Nós estivemos juntos na guerra. De qual guerra? No Afeganistão. Não sabia que você é soldado. Eu não sou mais. E o Rudy? O Rudy também não é. Uma pergunta que com certeza será de grande interesse dos telespectadores. Como é possível o senhor estar aqui hoje? Por que foi solto tão depressa depois de ter sido detido? Senhor Plasberg, não pretendíamos discutir essa questão. Por que não? Eu faço as perguntas que eu quero fazer ao vivo e o senhor responde também ao vivo, como quiser. É um bom arranjo. Está dizendo que nós não combinamos de não falar sobre esse assunto? É o que eu estou dizendo. Então o senhor está mentindo, senhor Plasberg. Ou o senhor que está, senhor Barker. Ai, puxa, desculpem. Demorei mais do que eu queria. Não caibo mais nessa coisa. Acho que eu estou mais gordo. Ou paro de comer biscoito ou vou ter que passar a correr de novo. Ela é nova? É. É novinha em folha. Ei, tô com batom na cara, por acaso? É feio, né? Quer tocar nelas? Pode tocar. Elas não mordem. Como perdeu as pernas? Tenta adivinhar. Na guerra? Din, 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 din. Acertou. É. Uma mini idiota resolveu estourar bem embaixo de mim. Bum! Ouço sininhos no ouvido esquerdo desde então. Isso me enche a paciência. A única coisa boa disso tudo é que pelo menos eu não tenho mais bolhas nos pés. Ah, você sorriu, hein? Combina com você. Ela sorriu, Max. Você viu? Não, não vi. Como não viu? Não tinha como não ver. A sala se iluminou, cara. Ei, olha aqui. Me diz o que é isso. Homem na cadeira lançando varas. Certo, isso. Homem na cadeira lançando peso. Isto. Homem na cadeira saltando obstáculos. Alô? Zara? Yeah. Ela é. Tudo maravilhoso. Lamento. O que tem que ser assim? Eles têm um mandado de busca. Do que está falando? Sara, não teve jeito. Ah, você acha que sou eu? É apenas rotina, Sara. Você é imbecil, Henry. Eu sinto muito. Ah, você sente, é? Vou revistar a sua casa, por acaso? Espero, sabe o quê? Que seu pênis caia. Leia. Merda. Como quiser. Ah, espera. Olá? Ei, isso é particular. Fica calma.
KSK. Medalha de honra por bravura. Citação da Unidade Presidencial da Marinha pela extraordinária coragem e agressivo espírito combativo diante de um traiçoeiro inimigo terrorista oferecida por George W. Bush. O que que é isso? Uma pergunta. Sim? Desde quando caras assim trabalham para vocês? Nem imagino. Você nem imagina? Escolher equipes para este programa não é da minha alçada, é assunto da polícia. Eu vou falar somente uma vez. Eu não vou nem chegar perto de um tribunal, porque eu dei duro para construir o que eu tenho. E não vou deixar que você estrague tudo. Se eu cair, você cai junto. E não só você, mas tudo o que você ama. Este processo tem que sumir. E não é só isso que tem que sumir. A garota deve desaparecer. E é bom que você faça isso bem rápido. Se encontrar um esconderijo, vão achar você. E quando acharem você, também vão me achar. Vamos ficar só uma noite. Max, eu não quis dizer isso. Mas enquanto o cara estiver vivo, ela está correndo perigo. Tem que partir para o ataque. Acaba com eles. E problema resolvido. Só estou dizendo. Eu estou do seu lado. Eu preciso tentar ficar vivo. Eu faço isso para você. Primeira entrar, última sair, KSK. Rudy. Qual é, cara? Olha para mim. Isso aqui é o que todo mundo chama de elemento surpresa, não é mesmo? Não é? Isso é muito sério, Max. Eu sei. E aí é que está o problema. Você me leva até o telhado. Eu fico lá deitado esperando um safado, atiro na cabeça dele. Pá, pá. E dou um jeito de sair sozinho. Hã? Hã? Rudy, eu não posso te levar até um telhado. Você está muito gordo. Gordo? É. Se liga, eu tô gordo nada. Eu tô na melhor forma da minha vida. Olha para mim. Minhas camisetas aqui encolheram. Max, está dormindo? Eu não estou mais. Você teria atirado naquela policial? Não. Eu não teria atirado nela. Mas às vezes as coisas não saem como queremos. Isso aconteceu com você, as coisas não saírem como queria? Sim. Então, você já matou alguém por acidente? Uma pessoa inocente? Max? Talvez, eu não sei. Uma criança. Max? Você tenta não cometer erros. Mas numa guerra acontecem coisas horríveis e acontece tudo tão depressa. Você tem de tomar decisões. E você pode tomar as decisões erradas. E você já foi ferido? Já. Muitas vezes? Muitas. Quantas? Nina, por favor, podemos falar em outra coisa? Isso dói? O que é que você acha? E qual a sensação de estar numa guerra? Nina, eu quero dormir. Fale, ou não vou conseguir dormir. Fale. No seu primeiro tiroteio, você fica um tanto com medo e prefere molhar a calça, dar um único tiro. E depois? Depois você se acostuma. Mas é como se o tempo parasse. Você é treinado para isso, mas não tem comparação com a realidade. Você está lá. E só faz tentar sobreviver. E você pensa. Pensa no quê? Você pensa nas pessoas que ama. E pensa nas coisas que vai perder. Sua vida passa voando em alta velocidade. E então você fica em paz com tudo. Mas de repente, uma voz lá dentro diz: não, não, eu não quero morrer ainda. Hoje não. Hoje não.
Qual é a sensação de matar alguém? Nina, por favor. Por favor, me fala. A primeira vez é difícil. Mas você também se acostuma com isso. E depois começam os pesadelos. Se eu morrer, se eu for morta... Ninguém vai matar você, Nina. Mas se matarem, você faz o meu enterro. Nina. Não faria nenhum sentido. Não teria ninguém para chorar por mim. Se você vai falar a noite toda, pelo menos fale de algo agradável, tá legal? Quem iria ao seu enterro? Eu disse agradável. Quem choraria por você? Rude? Ninguém, porque eu não vou morrer. Mas e se morresse? É o seguinte, eu choro no seu enterro se você chorar no meu. Tá combinado? Desculpe ter ficado apavorada no carro. Não precisa se desculpar, você é muito corajosa. Mas você fica comigo aqui esta noite. Eu vou ficar com você. Mas lembre-se que estou deitado ao seu lado porque não quero sentir seu chulé na minha cara. Uau, incrível. 9 vezes nasceu pra isso, hein? Tá, de novo. Vamos lá, então. Bom, sacou a arma. Mire, olhos abertos, lembre-se disso. E? Olhos, cano, alvo. Exato. Comece de novo, vai lá. Pronta? Estou pronta. E vai! Ótimo, um pouco mais rápido. De novo. Melhorou, tá bom, ótimo. O que é isso? Estamos brincando. Airsoft. Diga onde devo atirar. Você tem problemas, ela é uma criança. Mano. Eu pedi pra ele me ensinar. Você é muito jovem pra atirar. Cara, airsoft. Eu não quero saber. Mas é um brinquedo. Não se brinca com armas. Ei, calma aí, não fizemos nada de errado. Foi só diversão, nada mais. Exato. Olhos, cano, alvo. Max acorda e a diversão acaba. Max. Olha. Olha só. Se eu achasse que eu tinha que me desculpar por algo, eu... Mas não fizemos nada. Eu não quero que ela pense que pode usar uma arma. Max, a primeira regra de proteção pessoal é qual? Distância. Distância do objeto. Nina é o objeto e você violou essa regra, cara. E bonito. Cuidando dela. Você tá próximo demais. Não me entenda mal. Eu não digo isso no mau sentido. Ela é ótima. Mas você não é o pai dela, cara. Nina, se afaste da janela, por favor. Gosta de cogumelos? Eu nunca comi, só em pizza mesmo. Então... Eu gosto de muesli no café, com açúcar. Eu não tenho muesli em casa. Tá vendo algum coelho por aqui? Toma, tem proteína e frutas. Coma. Podemos jogar mais airsoft? Não, não podemos. Por quê? Porque o Max disse... É. E sempre faz o que ele manda? Normalmente, ele costuma acertar. Ele... Ele salvou minha vida, sabia disso?
Eu perdi as pernas, mas ele salvou minha vida. Ele não precisava fazer isso. E teve que abandonar o seu posto. Estávamos sob fogo e ele voltou para me pegar. Ele me levou o caminho todo de volta para o acampamento. É, ele fez isso. E quase todos os soldados faziam o que é certo mesmo. Que era não abandonar o seu posto. Você viu a pulseira que ele usa, igual a esta? Igual a essa aqui? Você viu? Eu vi. Chama-se bracelete de irmãos. Tem que merecer. Eu sou um desse. Mas o Max poderia usar um diferente para cada dia da semana. Ele é um bom sujeito. Um amigo de verdade. Mesmo que ele não entenda que o Airsoft é só uma porcaria de jogo. Toma. Pra você. Quero que você use. Obrigada. Mas me faça um favor, cuide dele, tá? Por mim. E seja legal com ele, tá bom? Ele gosta de você. Por que você não nos falou do Max Fischer? Por que falaria? Não sabia que ele trabalhava para você. A última vez que o vi, ele ainda era soldado. Sarah, quando viu o arquivo, ficou sabendo? Sim, eu soube. Acredite em mim, Henry. Foi uma grande surpresa. O que foi? O ex-namorado da promotora assistente é um fugitivo como a testemunha-chave. Isso não é bom. É, eu sei. Faulkner vai tirar você do caso. Ele não precisa saber. Como? Você pode esconder as fotos. Ninguém precisa saber. Por que eu faria isso? Porque confia em mim e porque estou pedindo. Sabe onde é a fragmentadora? Conhece a Lily? Uhum. Eu conheço bem. E? E o quê? Ela é legal. Só isso? Ela é legal? Só? É, ela é inteligente, estudou direito, eu acho que é isso. E ela é bonita. Mas o mais importante é que ela é engraçada. Ela é muito engraçada, sabe? Ela é muito legal. Uau! Ele amava ela? Muito. E por que a deixou? Ela deixou. Por quê? Terá que perguntar para ele. Ela tem uma voz bonita. É verdade, mas o traseiro... minha nossa, é muito melhor. Seu tarado. Você é o amigo do Rudy? Sou. Está com você? Não, não deu. Por algum motivo, o dispensário está trancado. Tá certo. Quanto você quer? Não é questão de dinheiro. O Rudy é meu amigo, mas não consigo pegar nada. Está tudo bem? Quando ele volta? Eu preciso de insulina. Eu pegaria se pudesse. Me desculpe. Rudy? O que foi? Vem vindo um carro. Diz um oi por mim, sim? Droga. Vem aqui. Tira essa grade e esconda-se ali. Anda. Ah. Alô? Max, eles estão aqui. Eu estou a caminho. Não deixe que eles entrem.
Senhor Ehrlichman? Senhor Ehrlichman, somos da polícia. Queremos conversar com o senhor. Pode abrir a porta, por favor? Por favor. Eu quero ver sua identificação. Isso aí é o quê? Passe de trem? Está frio aqui fora. Estamos procurando seu amigo, Max Fischer. Max Fischer. Ah, Max. Desculpe, eu não vejo Max há meses. Sei. Mesmo assim, queríamos dar uma olhada na casa. Não vamos demorar. Ótimo, mas primeiro deixa eu ver seu mandado de busca, então. Tá bom. Ai, que merda, cara! Que espécie de policiais são vocês? Ei, entrem, fique à vontade. Caramba! Presumo que estejam aqui. Acertei? Cara, eu nem desconfio do que você está falando. Apareça, senhor Fischer. Ou serei obrigado a atirar neste pobre coitado? Ei, cara, olha o que quiser, procure o que quiser, faça o que quiser, mas tira isso da minha cara, vai. Tem o cara de perigoso, por acaso? Pessoal, pessoal, por favor. Dá pra não fazer bagunça? Por favor, a faxineira veio hoje. Meu Deus. Peça pra não fazer isso. Pare de rodar com isso. Está me deixando nervoso. Tá bom? Tá bom. Ótimo. Como perdeu as pernas? Foi na corrida de saco. Nada mal. Boa essa. É. Ah, uma perguntinha. Eu presumo que vocês vão pôr tudo de volta no devido lugar depois. Do contrário, eu vou ser obrigado a dar queixa de vocês. Isso me deixaria mal, porque eu até gosto de vocês, sabe? Tá, me diz então por que ficou anão. Foi uma mina terrestre. Que azar. Foi, também achei. Imagine, eu queria ser professor de dança. Você é engraçado. Ah, é. Você acha? Sério. Gosto de você. Bom saber disso. É muito bom. Mas então, quem sabe, a gente podia começar uma relação. O que você acha? Quem sabe. Ei, por favor, vocês fazem isso em casa? Cuidado aí, tá legal? Tem coisa de herança aí. Não tem ninguém aqui, cara. Com certeza ninguém embaixo do sofá. Babaca. Dois pratos. Quê? Dois pratos, dois copos na pia. Um homem. Rudy. Que foi? Dois pratos. Escuta aqui, o pau mandado. Peguem suas coisas, arrumem a bagunça e dêem fora daqui. Se não sair, eu vou levantar essa cadeira e dar um chute no seu traseiro, seu cretino. Thank you.
Nina? Como ela se chama? Nina. Sobrenome? Fischer. É o pai dela? Sou. Ah, data de nascimento. Ela tem 15 anos. 1º de agosto. Ela nasceu em 1º de agosto. Ela vai ficar boa, não é? Dadas as circunstâncias, ela está bem, reagindo ao tratamento. Mas não posso falar mais nada. Está ferido? Não. É só um arranhão. Está perdendo sangue. Eu estou bem. Espere um momento. O que é isso? Meu Deus. O que ele está fazendo? Comendo desse jeito, você vai explodir. Estou ligando do PS do Hospital Municipal. Estamos com uma garota aqui em coma diabético. O homem que diz ser seu pai tem um ferimento à bala no lado esquerdo e está recusando o tratamento. Certo. Por favor, fique calmo e tente fazer o homem ficar falando. Certo. Vamos mandar alguém agora. Obrigada. Estão no Hospital Municipal. Mexa-se. E mande uma equipe de limpeza ao Uckermark. Vocês deixaram muitos corpos lá. Não é possível. O que aconteceu aqui?
Ah, chefe. Eu retiro. Nós estamos diante do hospital municipal, onde há poucos minutos cenas dramáticas aconteceram. Houve uma troca intensa de tiros, onde pelo menos 7 pessoas morreram. Dezenas estão feridas, algumas correndo risco de vida e outras estão em estado de choque. Uma cena de selvageria sem igual. E já podemos dizer que o prédio atrás de mim não é mais um hospital. Ele foi transformado num enorme campo de batalha. Tem toalhas limpas no banheiro e, claro, a cama também está com lençol limpo. E se vocês quiserem ver algum dos filmes, é cobrado à parte. Não queremos ver filmes. Ótimo. Então são 40 euros pela hora. E quanto à noite inteira? A noite inteira, eu faço por 400, tá bom? Filmes de graça e... Toma. Isso é cortesia. Eu e meu pai estamos de passagem. Nossa bagagem foi roubada na estação de trem e ele está com febre. Então nos dê a chave e pare de me olhar assim, seu velho tarado. Seu pervertido. Por que viemos para um bordel? Porque não vão procurar a gente aqui. Tranca a porta. E fecha a cortina. O que foi? Nada. E por que disse droga? Está muito mal? Não, estou bem. Eu não acredito. Eu estou bem, só preciso de um curativo. Eu quero que você me ensine a atirar. Não. E se você desmaiar? O ferimento infeccionou e meu corpo está combatendo. É só isso. É só isso. Você está doente e não está melhorando. Eu não sou burra. Vai ficar tudo bem. Acho que deveria chamar alguém. Que tal a Lily? Ligue para ela. Ela te ligou. Por que não? Não. E se você morrer? O que acontece comigo? Você vai ao meu enterro. Idiota. Eu vou chamar uma ambulância. Não. Quer sangrar até morrer nessa poltrona? Nina. Seu plano é esse? Nina. Tchau, Max. Veja só como eu cheguei longe. Você está ferido. Não consegue correr. Mal consegue andar. Não pode me ajudar. Nem me proteger. Olha para você. Ah.
Podemos ir para um hospital. Ou encontrar algum policial bom. Por favor, vamos, Max. Eu não quero ir ao seu enterro. Você viu o que eu vi? Deve ter uns 14 no máximo. Droga. Droga de novo. Você pode ficar no veículo, mas preciso ver sua habilitação e os documentos. Você não é jovem demais para dirigir? Seus pais não a educaram direito? Acho que vou ter uma conversa com seu pai ou sua mãe. Tem preferência? Qual é o mais rígido em casa? Porque é com este que eu vou falar. Devia saber que não pode sair dirigindo o carro. Não se mexa! Oh! Fique parado onde está. Você está me ameaçando com uma pistola de brinquedo, é? Tá bom. Vamos levar você para casa dos seus pais. Eu não tenho pais, idiota! Por que está falando assim comigo? Põe a arma no chão. Definitivamente eu não vou fazer isso. Agora! Paul, agora chega. Faça logo o que ela mandou. Me dê a sua arma, mocinha. Eu não estou brincando, entendeu? Paul! Eu que dou as ordens aqui, e não você. Agora você vai abaixar essa arma... Cale a boca e põe a sua arma no chão. Tudo bem. Anda! E fique onde está. Paul, para logo com isso, droga. Não se mexa. Paul! Você é louco. Põe a arma no chão. Chuta pra cá. Desculpe, mas seu parceiro é um babaca. É, eu sei. Ah!
você mesmo, idiota. Meu Deus, Nina. O que está fazendo aqui? Não se mexa. Nina, cadê o Max? Cadê a Lily? Lily? Lily, cadê? Chame ela. Nina, eu sou Lily. Max me chama assim. Está mentindo. Não, é verdade. Sarah Lily Miller. Entre, eu mostro minha identidade. Onde está o Max? Está no carro. Max. Max, sou eu, Lily. Ela achou você. Sim, ela me achou, sim. Pegue a mochila dele. Antibiótico. É só um sonho. Um sonho ruim. Eu estou aqui, Max. Não vou te deixar. Eu prometo. Assim é melhor. Pronto, me livrei do carro. Como é que ele está? Dormindo, sonhando. Dormir fará bem a ele. Ganhou isso do Max? Não, do Rude. Do Rude? O Rude está morto. Não. Estávamos escondidos com ele, mas nos acharam. A última vez que vi Rundi, antes dele perder as pernas, ele disse que queria parar. Que não aguentasse. Mas Max disse que ele não podia abandonar a equipe. E quando aquilo aconteceu, Rude nunca jogou isso na cara do Max. Ele nunca reclamou, sabe? Em vez de reclamar, ele fazia piada de que agora ia andar de trem de graça. Você amava o Max? Sim. Eu o amava muito. Muito. Mas era muito difícil ficar com ele também. Max é um soldado. Um guerreiro. E ser soldado sempre foi prioridade. Eu achava que poderia viver com ele. Eu o amava tanto, tinha orgulho dele. Mas ele desaparecia de repente. Saía numa missão e eu não sabia para onde. Ele podia ficar fora semanas ou meses e eu não sabia. Eu não sabia se ele estava vivo ou morto. Ele não ligava para dizer: "Oi, Lily. Tudo bem? Eu estou bem." Essa era a pior parte, a incerteza. Depois do nada ele aparecia. Normalmente ferido. Então eu cuidava dele. Mas não podia fazer perguntas. Ele podia ter visto algo terrível, ter perdido um amigo e... ele não falava nisso.
Ele não conseguia falar nas coisas que via ou que sentia a respeito. E então, num dado momento, ficou difícil. Ou eu não sei. Eu não sei. Mas Max não é mais soldado. Você acha? Ele sempre foi um soldado. E sempre será um. É a única vida que ele conhece. No fim, é tudo que ele tem. E por que ligou no aniversário dele? Porque eu ainda penso nele. E porque sou uma idiota. Max é um idiota também. Ele ainda pensa em você. Ele escutou o seu recado inteiro, mesmo tendo os tiras atrás de nós. Ele ouviu cada palavra. E eu vi como estava a cara dele. Como estava a cara dele? Triste. Sarah, você não via ele há 3 anos. Teve outros namorados? Nada sério. Talvez porque ainda ama Max? Talvez você deva tomar seu café. E quando foi mais feliz? Com Max? É, com Max. Meses depois de conhecer ele, eu tinha acabado meu estágio há pouco tempo. Era verão e fomos para a Inglaterra. Na Inglaterra? Uhum. Primeiro Londres e depois Brighton. É uma cidade antiga, beira-mar com um pier, uma praia linda e um parquinho. Nós nos apaixonamos por aquela cidade. Alugamos um quarto numa pensão por 1 mês. Eu herdei um dinheiro e nós juramos que íamos voltar para Brighton e abrir uma pensão só nossa. Mas não para hóspedes. Só para nossos amigos e nossa família. Bom, minha família. Então foi aí que me apaixonei pelo Max. Que romântico. Por que não foram para lá? Eu acho que era somente um sonho. Max era um soldado, não gerente de hotel. E eu estava perdida na minha luta por justiça. Não acredita na justiça? No judiciário? Não mais. E na vida? Eu acredito que se você faz o bem, será recompensada por isso. E você? Quando foi mais feliz? Eu estou feliz agora. Aqui.
Durma um pouco mais. Eu faço isso. Tora Bora 2003. Eu te vejo do outro lado, tá bom? Eu imaginei diferente rever você. Eu também. Várias vezes eu me perguntei o que teria acontecido se eu não fosse um soldado. Provavelmente não teríamos nos conhecido. É verdade. Você ficava tão lindo com o uniforme. Eu não quero mais lutar. Também não. Max! Nina, o que foi? Lá fora. Max, que é isso? Droga. Nina, vem pra cá! Tá bom. Corra pela colina até a cabana do caçador. Depois entra na floresta. Vai pela direita. 2 quilômetros depois chegará a campo aberto. Lá tem uma outra cabana com uma outra estrada atrás.
Chegando lá, chame Kurt ou Henry. Os números são esses aqui. Por que não vem com a gente? Porque eu não iria longe assim. E eu sou mais útil aqui. Agora vão. Eu te amo, Max. Eu também amo você. A gente se vê no pier. Sensação de estar numa guerra. Você está lá e só faz tentar sobreviver. Du denkst nach. Worüber? Du denkst an die Menschen, die du liebst. An all die Dinge, die du gleich verlieren wirst. All die Sachen, die du noch gerne gemacht hättest. Dein Leben rauscht in schnellen Bildern an dir vorbei und... Mas de repente, uma voz lá dentro diz, não, não, eu não quero morrer ainda. Hoje não.
Você viu a cara dele, né? Por essa ele não estava esperando. Industrial Thomas Bacher está morto junto com seu chefe de segurança, Nicholas Wolfe. Isto foi confirmado pela polícia. O cara explodiu. Quem faria isso? O mundo é malvado, chefe. É, mas ficou um pouco melhor. Com certeza. Então, estão contentes? Gostaram dessa coisa gostosa? Vamos, me dê um pedacinho. Puxa, um pedacinho. Sua irmã é gulosa. Opa, o que está fazendo? Ai, que desajeitada. Me dá o guardanapo. O que está fazendo? O que foi? Oh, nada, nada, amor. Não é nada. Está tudo bem. Vamos, papai. Faulkner? Soube da notícia? Quem fala? Alguém que sabe como você se vende fácil. Foi você, não foi? Não, eu não tive nada com isso. Eu vou lhe contar o que aconteceu. Conflito armado na África, no Oriente Médio. Você pode escolher. Bacher vendia para os dois lados. E um lado não gostou disso. Eles vieram para a Alemanha e o puniram. Não mexa com as pessoas erradas. Você está aí? Como eu vou fazer isso? Eu não quero saber como. É só contar uma outra mentira. Você é bom nisso. Esqueça a gente, que eu esqueço você. Estamos entendidos? Papai! Sim. Papai! Vem logo! Pia de Big Town. Waiting for the end to come, wishing I had strength to stand. This is not what I had planned. It's out of my control. Flying at the speed of light, thoughts were spinning in my head. So many things were left unsaid. It's hard to let you.
Been a long time coming since I seen your face. I've been everywhere and back, trying to replace everything that I had till my feet went numb. Praying like a fool, it's been on the run. Heart's still beating, but it's not working. It's like a million-dollar phone that you just can't ring. I reached out, trying to love, but I feel nothing. Yeah, my heart is numb. Since you know me, I was alone, so that's the only.